Esse vento vem do norte, é um vento quente. Ele é tradicional por aqui, ele costuma ser bem forte. Inclusive, espero que o som desse vídeo esteja minimamente claro. Se não estiver, peço desculpas, mas faz parte do pacote vídeo amador. Claro que lá do sul tem um vento frio querendo entrar, mas afinal nós estamos no inverno. Hoje é 11 de agosto de 2017, está no cair da tarde de um sábado. E está calor. Ouvi hoje de uns pescadores, os marisqueiros, os peludos, os caiçaras. Eles sabem tudo de mar. A ponta do redemoinho encosta na água, temos tornados, temos furacões. O Sofá de Pobre tem avisado, o sul do Brasil está virando rota de tornados, as autoridades simplesmente fingem que não está acontecendo. Parece que eles não querem alertar a população. O grande medo que está acontecendo agora não é só essa conjunção do vento, é o que vem ocorrendo no oceano. Calamidades, longe disso. Eu só estou avisando. As coisas estão mudando. Então fica o aviso principalmente para quem mora a 3 quadras da praia, no litoral de Santa Catarina e no litoral do Rio Grande do Sul. É bom não deixar o pinil embaixo da cama à noite. E você pode acordar e encontrá-lo boiando. Romário Oliveira, Imbé, 11 de agosto de 2017, www.sofadepobre.blogspot.com.